Gado pastando os ouro. Se quer um capim bom, com alta produção de massa folear, de uma boa proteína, que faça suas vacas darem leite, pode plantar aí os ouro que você não vai se arrepender de estar investindo nesse pasto, porque é um pasto fantástico. Pode preparar sua terra aí, adubar e plantar o ouro aí, que você não vai se arrepender, vai ser só lucro. O gado tem uma aceitação muito grande por esse pasto mesmo. Ele já estando assim um pouco passado do ponto de estar colocando, né? Vocês estão vendo, já tem até sementes, mas a semente também, ela estando verdosa como está aqui agora, nesse estágio aqui também, tem uma aceitação muito boa aí pelo gado. O gado acaba pastando ela também junto. E se você quer um pasto que produza muito, com boa proteína, tá aí uma bela dica para você que quer fazer suas pastagens aí, o Zuri. E para cavalo também, excelente. Bom, pessoal, pode plantar os ouro aí que não vai se arrepender. Espero que se tenham gostado, curta, comente, compartilhe, se inscreva no canal. Se não for inscrito, sou obrigado e fiquem todos com Deus.